O Batman é um dos super-heróis mais conhecidos. Ele teve a sua primeira aparição nos quadrinhos em Detective Comics na edição 27 de março de 39. E desde então, ele foi crescendo até se tornar o famoso herói que conhecemos hoje. Bem, nós já estamos em 2023 e já faz 84 anos que o Morcegão surgiu. Ele ganhou incontáveis quadrinhos ao longo desse tempo. E é quase impossível listar em um vídeo só todas as HQs criadas para o Batman. Mas, segura aí, nós podemos separar algumas que consideramos as melhores e falar um pouquinho sobre elas. No vídeo de hoje, você confere algumas das melhores HQs do Batman, caso esteja interessado em adentrar ao mundo sombrio da cidade de Gotham. Oi, eu sou o Goku. Eu sou o Goku. Eu sou a vingança. Não, sério. A piada mortal. É impossível fazer uma lista das melhores histórias em quadrinhos do Batman e não citar a piada mortal. Geralmente, ela aparece como uma das favoritas dos fãs. A base da HQ é que pro Coringa, um dia ruim é tudo o que é necessário para transformar completamente a vida de uma pessoa e fazê-la preferir o conforto da loucura. Nessa revista, o maniqueísmo é colocado em prova quando Alan Moore, o seu criador, decide criar uma origem para o cruel vilão, aproximando-o do leitor e tornando Coringa um personagem humanizado. Até então, pouco se sabia sobre a vida do palhaço do crime antes dele aparecer em Gotham. Agora, temos uma maior dimensionalidade e podemos, de certa forma, até entender o porquê dele fazer o que faz. Na HQ, o Coringa fugiu de Arkham com o intuito de mostrar ao Batman que até mesmo a pessoa mais sã pode enlouquecer. Desse modo, seu alvo é o comissário Gordon e a sua filha Bárbara, a Batgirl. Ao mesmo tempo em que ele tenta provocar um dia ruim no aliado do Batman, vemos o tal dia ruim do Coringa, aquele que provocou sua loucura, e é aí que o passado dele é abordado. Lançado em 1988, o intuito da revista é mostrar como Batman e Coringa são espelhos um do outro, tendo mais em comum do que pensamos. Mesmo não sendo canônica no universo DC inicialmente, algumas consequências da história acabaram ficando na linha principal do Batman, como a paralisia da Bárbara causada pelo Coringa e que a fez se tornar futuramente o Oráculo. Pinguim, Dor e Preconceito. A HQ Dor e Preconceito não é uma das mais famosas, é verdade, mas é uma das melhores, na minha opinião. Nela, o escritor Greg Hurwitz se aprofunda na psicologia do vilão Pinguim. Assim como A Piada Mortal fez com o Coringa, essa história, lançada em 5 edições, entre setembro de 2011 a fevereiro de 2012, acompanha os diversos acontecimentos que tornaram Oswald frio e dono de atitudes cruéis. Durante toda a sua vida, ele foi rejeitado, maltratado e humilhado, e se torna uma pessoa cruel, um grande vilão. A revista entra na lista das melhores do Batman por não só dar um passado comovente para alguém que já causou tantos problemas para o Morcegão, mas também por ter gráficos incríveis e sombrios. Vale muito a pena a leitura. A Corte das Corujas. Com A Corte das Corujas, Scott Snyder e Greg Capullo resolvem arriscar e não utilizar nenhum dos inimigos clássicos do Batman. Eles escolhem nos introduzir a um novo grupo de antagonistas, o que acabou dando muito certo, porque A Corte das Corujas sempre acaba sendo citado como um dos melhores arcos dos quadrinhos do Homem-Morcego e se tornou um clássico. O arco foi publicado durante a fase dos Novos 52 da DC Comics e nele conhecemos A Corte das Corujas, que nada mais é que um grupo de pessoas influentes em Gotham. Por baixo dos panos, eles controlam secretamente os acontecimentos na cidade. O Batman, portanto, tem que investigar para descobrir todos os segredos. O que torna a HQ interessante é que os novos vilões são diferentes de tudo que já vimos. O Batman nunca enfrentou ninguém como ele antes e dessa vez terá que ir além da força bruta, utilizando sua enorme capacidade de investigação. Além disso, nós, leitores, somos envolvidos por um mistério profundamente interessante, descobrindo que a Corte das Corujas está diretamente ligada a acontecimentos que afetam Bruce Wayne. Batman, Cavaleiro das Trevas. Criada por Frank Miller, a HQ é considerada, por várias pessoas,
uma das melhores do Batman. A história foi publicada em 1986 e traz um Bruce Wayne mais velho e cansado, mas que resolve voltar à ativa após notar que o crime continua crescendo, dando-nos um enredo profundamente interessante e com cenas que marcaram os quadrinhos do Homem-Morcego. Asilo Arkham, uma séria casa em um sério mundo. Em Asilo Arkham, criada por Grant Morrison, o Coringa faz os médicos do asilo de refém e chantageia Batman para que ele entre no local, que foi totalmente tomado pelos internos. Dessa forma, o Homem-Morcego precisa impedir o massacre e, ao adentrar o hospital psiquiátrico, ele entra em contato com sua própria psique, seu ego e sua mente, fazendo um retrato assustador da loucura. A arte do inglês Dave McKean consegue conversar muito bem com a proposta da história e imergir os leitores na devastada e complexa mente do Homem-Morcego. Batman, O Longo Dia das Bruxas. Publicada originalmente em 1996, a história foi criada por Jeff Loeb e Tim Sale. Nela, Gotham City está sendo aterrorizada por um novo vilão chamado Feriado. Desse modo, Batman tem que descobrir a identidade dele o mais rápido possível. A história é considerada uma das mais envolventes do universo do Homem-Morcego, sendo um tipo de continuação para a de Batman Ano 1, sobre a qual vamos falar a seguir. Batman Ano 1. Após Crise nas Infinitas Terras, Frank Miller recontou a origem do Batman. Essa HQ, que foi lançada originalmente em 1987, foi a responsável por introduzir no universo do Homem-Morcego um clima mais sombrio com os desenhos de David Mazzucchelli, já que antigamente as tramas eram bem mais coloridas. Batman Veneno. Infelizmente, temos que terminar a nossa lista por aqui, porque senão vamos ficar horas e horas falando sobre ótimas HQs do Batman, já que ele tem várias muito boas. Então, fechando com chave de ouro, temos Batman Veneno. Nela, Batman falha ao tentar salvar uma pessoa, pois ele não é forte o suficiente para mover um objeto. Por causa disso, ele começa a treinar até chegar aos limites do seu próprio corpo e acaba indo em busca de uma droga chamada veneno. A obra é dividida em 6 partes e vale muito a pena a leitura. Bom, galera, o Batman tem várias HQs lendárias e essas foram apenas algumas. Você gostou? Quais outras HQs do Homem-Morcego você adicionaria na lista? Vamos conversar aqui nos comentários. E não se esqueça de deixar seu like, se inscrever no canal e ativar o sininho das notificações, porque assim você ajuda o canal a crescer aqui no YouTube. Combinado? Um forte abraço, até o próximo vídeo.